Se você assistiu ao início da aula do Djair, muito provavelmente seu som já melhorou. Mas se ainda é um desafio iniciar bem as notas e manter essa sonoridade, esse é o vídeo que pode te ajudar. Não perca esse conteúdo, você vai gostar. Meu nome é Fernando de Senha e seja muito bem-vindo ao meu canal. Pensar, organizar e praticar transforma você e sua música. Essa é a segunda parte da aula gratuita do Djair Teodoro, que fiz presencialmente com ele. Eu recomendo que você assista ao início dessa aula, pois lá você perceberá a mudança no som dele, que ficou mais relaxado e encorpado. Assista, portanto, o vídeo Quer Melhorar o Som? O link está na descrição. Nessa aula, o objetivo foi, aos poucos, integrar o ar ao início da nota, imaginando isso em um único movimento circular. Ficamos somente em uma nota, pois é um desafio grande modificar os programas, entre aspas, já instalados no cérebro. O que fiz na aula foi usar novas práticas com o Djair, que, com muitas repetições, podem criar novos e bons hábitos. Como na primeira aula, o Djair respondeu bem a todos os exercícios que fizemos. Assista essa primeira parte. Está faltando uma coisa ali, que é o início da nota, né, que eu pedi para você tocar sem o uso da língua, só com o vento mesmo. Nesse início do dia, eu recomendo que você faça isso, você decida fazer isso, para tirar um pouco a coisa da forçar o som, você entende? Então, talvez alguns minutos por dia você pode fazer algo como isso aqui. Produzindo som do nada. Vamos experimentar fazer isso. Fazer o dó até o fá sustenido. Vamos experimentar. Okay. Bom, mas eu quero que você já coloque um outro lado. Eu sei, muita informação que você vai ver no vídeo, você vai poder anotar e trabalhar isso. Mas eu quero que você incorpore a tomada de ar com a nota que você está tocando. O que você está fazendo é o seguinte, você está tomando ar. Como se fosse um movimento circular. Então. Você percebe? Uma coisa ligada à outra. Tomada de ar e a nota iniciando no mesmo movimento. Experimenta. Deixa o ar começar e daí você traz a nota. Si. O que eu digo quando o movimento circular é para você continuar fazendo o que você está fazendo, mas não parar, não fazer isso aqui. E sim. Deixa o ar um pouco e depois deixa a nota venha naturalmente. Faça o si bemol agora. Não força o ar e nem o ar. Outra vez. Você percebe? Se você usar uma força excessiva de ar, olha o tamanho disso aqui, é super pequeno. Nós temos muito mais ar do que o trompete na realidade precisa. Imagine o seguinte, imagine que isso aqui é um pequeno funil, né? Esse exemplo é do Joe Alessi, grande trombonista que eu falo bastante. Esse aqui é um funilzinho. Se eu colocar uma quantidade muito pequena de água aqui, ele vai absorver e vai descer. O que acontece se pegar um copo de água e fizer isso aqui em cima? Ele transborda. É a mesma coisa vale para o ar da gente. A gente tem uma quantidade absurda de ar. Sempre, e você vai ouvir falar, não, você tem que tomar mais ar. É evidente que você tem que tomar mais ar, mas você tem que saber quanto dessa quantidade vai ser realmente utilizado
energizado no trompete. Se a gente sobrecarrega, acontece o que aconteceu com você. Né? Então agora, vamos imaginar o seguinte, ó. Tudo ligado. Você está forçando. Eu quero mais suave isso ainda. A nota que você partiu, DJ, tem que ser a nota que você vai voltar. Dó, si, dó. Sobe exatamente igual para as três notas. Melhor. É que quando eu estou voltando, parece que o ar está caindo. Não, você está conversando com a tua língua, você está fazendo algum movimento com a tua língua e muda a cor. Então, é bem complicado tudo que acontece aqui dentro. A gente não precisa saber todos os detalhes, a gente nem tem como saber exatamente, mas a gente pode imaginar isso acontecendo. Várias coisas no trompete a gente tem que pensar dessa forma, pensar assim, peraí, eu não tenho uma câmera filmando tudo que está acontecendo lá dentro, mas eu consigo sentir isso. Então, por exemplo, a abertura labial a gente consegue sentir quando está fechado demais. Se você cerrar demais, o teu som fica... É o teu som quando você começou a tocar hoje, basicamente, né? Não tão feio quanto esse, mas não estava com o som cheio como está agora. Né? Então, você percebe que esse vai ser o primeiro passo para você alterar o teu som. E aí você diz assim, mas como é que eu vou fazer o restante da extensão do instrumento? Aquilo que eu falei, imagine que o Dó vai ser a tua nota padrão. Eu consigo produzir um Dó bem legal. Aí eu vou para o Dó sustenido, aí eu vou para o Ré, Bom, e assim por diante, né? Então, até o Sol você pode ir, né? Depois do Sol a gente pode fazer o contrário, pode descer, né? Você pode fazer tipos diferentes de exercícios, mas a ideia é essa, eu quero modelar o meu som a partir de uma boa nota, estar produzindo isso. Está gostando do vídeo? Se essas informações foram úteis a você, por favor prestigie o canal e deixe um valeu para esse vídeo. Considere também fazer sua inscrição clicando no trompetinho aqui embaixo. Além disso, se gostou do conteúdo, deixe um like e ative o sininho para sempre receber avisos de novos vídeos. Muito obrigado pelo seu apoio. Assista também a segunda parte da aula, quando trabalho com o Dejair, especificamente a coordenação do ar com o início da nota. No final do vídeo, ele conseguiu um bom resultado. Confira! Eu até chamei a atenção para você sobre isso, que eu pedi para você fazer sem articular, certo? Só com o pé. Ok, mas a gente não toca assim, a gente articula as notas, né? Você tem que usar a língua como válvula para definir, olha, essa nota tem tal duração, essa mais curta, essa mais longa, enfim. Então, uma forma de você fazer isso, mais uma vez, é aqui, ó. Pense em usar, por exemplo, D, a letra D de dado. Repara o que acontece quando você sussurra a letra D. Coloca a mão aqui e isso também. Sussurre. Você consegue visualizar o que acontece com a tua língua? Quando você pensa em D, a língua está encostada no céu da boca e ela faz aqui, ó. E o ar que está aqui atrás da língua está prontinho. Na realidade, o que produz a nota é o vento, não é a língua. A língua simplesmente libera a passagem do ar. Né? Para você trabalhar isso, você pode fazer uma vez com ar, uma vez usando a sílaba D.
Só aqui, não tocando ali, só aqui no trompete. Então, pega o vocal uma vez. Imagina o seguinte, primeiro só vento. Só essa. Coloca o vocal. Uma observação, DJ. Coloque o vocal, daí você respira. Isso. A respiração vem sempre depois do vocal colocado na boca, né? E agora, faça com um D, imaginando D-U ou D-I. Coloca o vocal, respira. Isso. E agora a mesma coisa aqui. Só no trompete, com o vento. E agora? Primeira vez A, depois com D. A. E agora com D. Isso. Agora vamos cantar. Mais uma vez. A. D. Lembra do começo, não força, nada forçado, só com o vento. Deixa o ar produzir a nota sem você forçar para que essa nota saia. Agora com D. O que você ouviu? Que som que você ouviu? Você ouviu o D ou não? O meu dedo não saiu bem. O teu dedo são F-P-A, Fá, ou, desculpe, P-F-A, Fá, Fá, Fá. O que significa? Tem um ar saindo antes do que ele deveria. Vem vento lá nessa nota. Você quer, de certa forma, o ar tem que ser mais imediato. Se o ar for mais imediato, ele vai vibrar o lado mais imediatamente. O que você fez foi isso aqui, algo nesse sentido, eu não consegui reproduzir direito. E o que eu quero, primeiro que você pense no ar imediato. E aí com D. Sem forçar, lembra? Agora tira o trompete e com D. Você vê o quanto está forçando da articulação? Depois você vai assistir o vídeo, a tua nota ela sai muito mais alta, porque você está usando muito a língua, sabe? Você não está acreditando no teu vento, você não está acreditando no teu ar. Você tem que usar o mesmo ar as duas vezes. Quando você articulou com o dedo, você pensa assim, e aí a nota sai alta, e o som não é legal. O som tem que ser o mesmo, basicamente, né? A, D, A, D. Veja se você consegue reproduzir o ar sem forçar e depois o mesmo ar com a letra, com a consoante D. Boa. Melhor. Percebeu? Afinação melhor, som melhor também. Se você percebe que o som está ficando mais alto, se a cor do som muda, significa que você está usando muito a língua ou usando pouco ar, ou as duas coisas, muitas vezes assim. A base para a gente, vai ser sempre o que o ar está fazendo. Por isso que a gente começa o dia, e eu enfatizo bastante isso, a gente começa o dia testando se o ar está funcionando. Se eu estou soprando direito. Se eu estou soprando bem o instrumento, basicamente o dia vai ser tranquilo para tocar, porque o ar está funcionando bem, o ar vai vibrar, e eu vou produzir as notas de uma forma
boa, né? Se você gostou da aula e esse conteúdo foi útil, considere clicar no botão Valeu para apoiar o canal. Você também ajuda o Trompete com Dissenha se fizer a sua inscrição aqui embaixo. Não se esqueça de deixar seu like e ativar o sininho se quiser receber avisos sobre novos vídeos do canal. Eu tenho ainda algumas dicas legais para você. Saiba mais sobre o Lee Pipe, um novo equipamento que vai te ajudar muito na prática diária. O link para assistir o vídeo de lançamento e endereço para comprar o seu Lee Pipe estão na descrição, aqui embaixo. Recomendo também que para suas próximas compras de instrumentos musicais, você entre em contato com a Roriz, que é a importadora oficial no Brasil das linhas Buffet Crampon e Conselmer. Eles vão te atender muito bem. O link também está na descrição desse vídeo. Assista ao próximo vídeo com a sequência da aula gratuita do Djair. O objetivo será fazer bons inícios com a nota Sol, além de trazer informações importantes sobre a afinação. Garanto que esse conteúdo de qualidade poderá melhorar a sua prática. Até lá! Bom, obrigado mais uma vez por assistir esse vídeo do Trompete com Dissenha, um canal dedicado a você. De minha parte, trabalho sempre para fazer você pensar, organizar e praticar cada vez melhor. Que Deus te abençoe.